Agora a gente vai conferir mais um pouquinho das gêmeas da Natália Guimarães e do Leandro do KLB, olha só. E agora há pouquinho a Natália Guimarães postou para os fãs as meninas abrindo um monte de presentes que ganharam no aniversário de 8 anos, olha só, vamos ver. Bom Bom dia! Será que tem presente para essas meninas? Meu Deus do céu! Vocês vão começar por qual? Esse aqui. Tá bom. Vê de quem é. Quem que deu isso aí? Oi, fofa! Que legal. Ó, temos um curioso de plantão aqui, né, neném? Tá curioso, né? Você quer um presente também? E aí? O que vocês ganharam? Deixa eu ver. Ai, você adivinhou, hein? É, só que eu acho que como tem muito presente, vocês vão querer abrir um por um e brincar com um por um, a gente vai abrir aos poucos. E as meninas ganharam muitos presentes, olha só, gente. E elas simplesmente amaram abrir cada presentinho para elas. Vamos ver. Que tal 5 por dia? Não, quero abrir tudo agora. Não, não dá, a gente vai viajar. Vamos aos poucos. Que aí vocês brincam com todos. Ixi, tá bom. Quem que deu? Priscila? Então abre. Você vai ajudar? Vai. Vai, meu amor. Você também tá ajudando aí? Hein?